Tudo bem com você, espero que esteja tudo bem aí. Hoje eu trouxe uma proposta bem fácil de fazer. E se você ainda não se aventurou no mundo das bolsas, comece fazendo essa peça aqui. Olha só que linda que ela ficou. Com certeza você irá se apaixonar por fazer esse modelo aqui. Essa peça é uma excelente opção para você fazer e vender aí principalmente no final do ano. Muita gente presenteia as amigas no final do ano, tem amigo secreto, enfim, uma opção a mais para você oferecer aí. Sem contar que ela é muito rápida de fazer. E como sempre faço, eu quero me apresentar para você que está chegando hoje por aqui. O meu nome é Adriana Nogueira, eu tenho esse canal onde eu ensino o crochê passo a passo. Então, se você não quer perder nenhuma novidade que eu vier a postar aqui no canal, é só se inscrever, curtir esse vídeo. Tenho também um grupo lá no Facebook, é um grupo gratuito onde você pode postar as fotos que você fizer a partir das minhas aulas. Estou também lá no Instagram, se você quiser me acompanhar por lá, eu vou deixar o link tanto do grupo como do Instagram aqui embaixo na descrição desse vídeo. Agora voltando para essa bolsinha aqui. Ela é uma bolsinha de mão, né? Uma bolsinha estilo carteira se você quiser colocar uma alcinha você pode colocar que vai ficar legal também aí para você usar na lateral também né eu não coloquei aqui na minha ela ficou como carteira de mão mesmo tá ela é feita toda em pontos baixos é muito rápida de fazer tá bem legal fica bem macia ela foi feita em partes tá fiz ela em partes e depois costurada olha ela fica assim, né? Bem espaçosinha. Coloquei um botão imantado, né, para fechar a bolsinha e coloquei também aqui a etiqueta, que fica bem legal, né? Dá um charme a mais aí para a bolsinha. Esse laço aqui, como eu disse, ele foi feito separadamente e depois costurado aqui nas laterais. Também muito rápido de fazer esse laço aqui. A medida dela ficou 23 centímetros aqui no comprimento. Por 15 centímetros aqui de altura. Eu gastei pouquíssimo barbante para fazer essa bolsinha, apenas 177 gramas. Então, ela é bem econômica, dá para você utilizar todas as sobras que você tiver aí. Se você for fazer para vender, eu aconselho você a fazer em diversas cores, né? Para que a sua cliente tenha aí várias opções de escolha. Lembrando que é preciso saber precificar corretamente aí a sua peça para que você tenha lucro e não prejuízo. As meninas que já fizeram o meu curso já sabem precificar direitinho e se você também quer aprender, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Ele é um curso de valor bem acessível para que você possa fazer também. Agora é só escolher a cor que você vai fazer, pegar a sua agulha e vem comigo. Para esta aula, eu vou utilizar o barbante no fio 6, na cor salmão, agulha para crochê de 4 milímetros e tesoura. Vamos começar aqui fazendo a laçadinha inicial, tá? Para prender aqui a linha na agulha. E aqui, nós vamos trabalhar 65 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis... Olha só, fiz aqui as 65 correntinhas, tá? Agora nós vamos trabalhar pontos baixos. Então, o que, que eu faço? Eu vou pular essa primeira correntinha e vir na segunda e fazer aqui o meu primeiro ponto baixo. Dessa forma, e vou trabalhando aqui um ponto baixo para cada correntinha da carreira, totalizando. 64 pontos baixos olha vai ficando assim se você ainda não sabe fazer aí os pontos e é iniciante eu tenho uma aula aqui onde eu ensino é bem devagar com calma para que você possa aprender e fazer também aí as minhas bolsas tá então vai lá dá uma olhadinha na aula treina bem os pontos e volta aqui para fazer. É, essa bolsa ou qualquer outra bolsa aqui do meu canal tá Vou trabalhar aqui os 64 pontos baixos e já volto com você. Olha só completei aqui a carreira de ponto baixo tá se você quiser fazer maior que a minha aí, é, você pode aumentar as correntinhas tá? se você quiser fazer menor você diminui aí as correntinhas. A minha aqui ficou. Na medida de. Deixa eu colocar certinho aqui. Na medida de 39 centímetros, aqui, olha só. 39 centímetros. Então, para mim ficou bom essa medida aí. Mas aí você vê certinho qual medida aí você vai querer. Não precisa, né, ter número certo de correntinhas. É só aumentando aí mesmo, tá? Aí agora, eu vou fazer uma laçadinha. Que equivale ao primeiro ponto da próxima carreira, tá? A laçadinha já equivale ao ponto baixo. Eu viro aqui o trabalho e vou continuar trabalhando aqui. Então, já que eu fiz a laçadinha no primeiro, eu venho para o segundo e faço o ponto baixo. Só que em vez de pegar nas duas laçadinhas aqui, olha, a gente normalmente pega nas duas, né? Eu vou pegar somente na laçadinha de trás. Então, eu venho aqui, ó, nessa laçadinha aqui de trás. Então, eu pego só essa laçadinha e faço o um ponto baixo aqui. Venho na próxima, no próximo ponto, ó, laçadinha de trás. Venho aqui, coloco a agulha aqui no meio, né? Pego só uma e. Vamos de novo, ó. Pego só uma aqui e faço o um ponto baixo aqui. Vamos na próxima. Pego, entro aqui na laçadinha de trás e faço o um ponto baixo. Vou trabalhar assim até o final lá da carreira, tá? Então é só seguir aí um ponto para cada ponto. Então vamos ter aqui 64 pontos baixos. Olha só, completei aqui a carreira inteira, tá? Cheguei aqui no finalzinho e vou fazer aqui o último ponto. Então venho, pego aqui a laçadinha, né? De trás e faço aqui o último ponto baixo. Agora, né? Se você aí é iniciante no crochê, convém que você conte cada pontinho aqui para ver se tem a mesma quantidade da carreira anterior, tá? Tem, as carreiras terão sempre o mesmo número de pontos. Se, não, se você não contar, pode ser que aconteça de você deixar faltando um ponto ou até mesmo aumentar um ponto. Aí a sua, a sua bolsa vai ficar na medida é, errada, né? Ela vai começar a aumentar ou fechar aqui. Então é importante você contar aí os pontos. Então agora fiz aqui a carreira toda, eu vou fazer novamente a laçadinha inicial, que equivale ao primeiro ponto baixo, viro aqui dessa forma o trabalho e continuo trabalhando aqui. Vamos fazer novamente pegando na alcinha de trás, tá? Então eu venho aqui no segundo ponto e pego na laçadinha de trás e faço aqui o ponto baixo. Então, vou trabalhar assim, dessa forma, todas as carreiras. Não tem segredo, tá? Faz a carreira toda, chegando lá no finalzinho, faz a correntinha, vira o trabalho e continua novamente, tá? Vou trabalhar aqui algumas carreiras, tá? O trabalho vai aumentar aqui para cima, vai ficar as carreiras da bolsa dessa forma. Então, eu vou aumentar aqui na quantidade tá de carreiras e depois eu volto para contar para você quantas carreiras eu fiz na minha olha só sempre que chegar aqui no finalzinho aqui da carreira nós temos mais um pontinho aqui né é uma, uma laçadinha que fica aqui atrás ó deu uma enlarguecida aqui nela mas ela fica bem bem fechadinha aqui né então você vem aqui e faz o último pontinho aqui então, por isso é importante, né, a pessoa que é iniciante a contar os pontos, é, para não se perder aqui no último ponto. Olha só, finalizei aqui as carreiras, tá? Ficou o tamanho ideal aqui para mim. Olha só, aí ficou esse tamanho aqui. Vou medir para você ver o tamanho que eu fiz na altura aqui, né? Ficou medindo 20. De centímetros e meio, tá? Aqui ficou medindo 29 centímetros. Aí aqui eu parei nessa posição, né? Porque já dá a medida do celular. Aí você vai fazer assim, ó, e assim para ficar é, a sua bolsinha, né? Se você quiser fazer maior, ela vai, ela vai crescer aqui na, na largura, né? Ela vai ficar um pouquinho mais larga. Então ela sempre vai crescendo aqui para cá. Mas essa medida aqui eu achei que ficou ideal aqui para mim. Então agora nós vamos fazer o acabamento. Como que eu faço aqui o acabamento? Fiz aqui o último pontinho da carreira, tá? Fiz aqui, parei aqui. Olha só, comecei aqui, né? Ficou desse lado. Aqui, olha, desse lado ficou dessa forma aqui. Eu sempre começo e deixo certinho aqui as divisas, né? Olha só o tamanho das divisas deixo certinho esse, esse lado aqui porque esse lado aqui é diferente olha tem uma divisa e metade aqui de uma carreira né que ia formar outro outro conjuntinho aqui de duas carreiras então eu preferi eu prefiro fechar aqui para ficar assim mais bonitinho o desenho aqui da bolsa tá chegando aqui eu vou marcar né o último pontinho porque quando chegar aqui a gente vai arrematar o fio a gente vai dar toda a volta aqui com ponto baixíssimo até chegar aqui, tá? É o acabamento aqui. Então eu venho e faço o seguinte. Deixa eu baixar aqui agora. Fiz aqui esse último ponto e nesse mesmo lugar eu vou fazer mais um ponto. Então no mesmo lugarzinho eu vou fazer aqui laçar a linha na agulha, vir para cá e tirar tudo de uma vez só, que é o ponto baixíssimo. E aqui, em cada carreira, eu vou fazer um ponto. Então, o um ponto baixíssimo ficou junto com esse ponto baixo. Na direção aqui da divisa, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Na direção aqui desse relevo, um ponto baixíssimo. Direção da divisa, um ponto. Direção do relevo, outro ponto. Então, eu venho aqui, ó, fiz aqui na direção desse relevo, agora eu vou na direção aqui da divisa, entro a agulha aqui, olha, laço, saio e tiro tudo de uma vez. É o ponto baixíssimo. Agora venho aqui na direção do relevo, olha, o relevo está aqui. Então venho bem aqui na direção dele, entro a agulha, laço e tiro tudo de uma vez. Na direção da divisa, entro, laço e tiro tudo de uma vez. Então eu vou fazendo assim até chegar ali no finalzinho da carreira. Chegando ali, vamos fazer dois pontos baixíssimos na volta. Mas daí eu volto com você, né, para mostrar como que você vai fazer. Olha, vai ficando bem legal aqui o, o acabamento. Olha só, cheguei aqui no finalzinho, né? Fiz aqui a primeira carreirinha, né? E cheguei aqui no final. O último ponto que eu fiz aqui, olha, é na direção desse relevo. Ó, fiz esse ponto aqui nessa, nesse relevo. Agora eu vou fazer um ponto bem aqui na lateralzinha, na, na bordinha aqui. Então, faço um ponto baixíssimo aqui, olha. Dessa forma, ó, ficou bem um ponto baixíssimo aqui. E aqui nesse mesmo lugar, eu faço mais um ponto baixíssimo. Dois pontos aqui na voltinha. E faço baixíssimo. Viro aqui, né? E vou continuar. Agora, cada ponto aqui, ó, vou fazer um ponto baixíssimo. Então, já venho pra cá, olha. Tô aqui, né? Agora, eu venho pra esse buraquinho aqui, olha, e vou fazer o um ponto baixíssimo. Ó, cada buraquinho desse, olha, tem uma laçadinha em cima e uma laçadinha embaixo, né? Então, cada um é um ponto. Aqui é um ponto, aqui é outro ponto, aqui é outro ponto. Então, vamos entrar aqui, laçar e sair tudo de uma vez. Agora vou entrar aqui, laço e saio tudo de uma vez. Entro aqui, laço, saio tudo de uma vez. Olha só, vai ficando dessa forma aqui, ó. Aí é só continuar aqui os pontos, né? Até chegar lá no finalzinho. Chegando no finalzinho, é a mesma coisa, você faz dois pontos baixíssimos aqui na lateral para fazer essa voltinha aqui, tá? Então agora é só continuar. Faz a volta inteira até chegar nesse marcador aqui. Olha só, fiz aqui toda a volta, né, em ponto baixíssimo e cheguei aqui no finalzinho onde temos o marcador. Aqui nós vamos fazer o arremate, tá? Ó, fiz aqui. Vou fazer aqui o último pontinho baixíssimo e aqui está o marcador. Vou tirar esse marcador, vou puxar essa linha dessa forma. E aqui, olha. Aqui nós vamos fazer o arremate. Então eu venho aqui, pulo esse próximo pontinho aqui e venho no próximo aqui. E coloco a agulha aqui dentro desse dessa laçadinha, bem aqui no meio, tá? Deixa eu pegar todos os fiozinhos, assim. E esse fio eu vou puxar para trás. Puxei aqui, dou mais uma puxadinha, volto novamente aqui, olha, e vou entrar nessa laçadinha novamente, olha. Venho aqui para formar aquele ponto que a gente pulou, né? Então, aí venho nesse pontinho aqui, entro a agulha e puxo essa laçadinha para trás novamente, para ficar dessa forma aqui o acabamento. E aqui atrás, né, a gente vai fazer o arremate. Então eu vou cortar aqui um pedacinho da linha, para não ficar muito grande. Venho divido a linha aqui em duas partes, separo as partes, venho aqui nesse pontinho aqui de trás, olha para baixo. Se você fizer com agulha de tapeceiro, facilita mais aí, né, o arremate, tá? Mas vamos fazer aqui com a agulha de crochê mesmo. Passo aqui por dentro de um fio, pego uma das partes, passo aqui por dentro, e aí, sim, eu faço aqui um nozinho. Você faz aí o um nozinho, pode cortar o excesso ou esconder essa, essa linha aqui dentro do, dos pontos aqui, tá? Vamos aqui cortar esse excesso aqui. Aí ficou assim. Então, daí a gente vai fechar, né? Essa bolsinha dessa forma aqui, olha. Vai deixar um espaço. Olha aqui. A gente vai fechar assim e deixar um espacinho aqui embaixo, tá? Uma, uma bordinha aqui, tá? Mas se você quiser fechar mais, pode fechar. Eu vou deixar essa bordinha. E agora a gente vai fazer o um laço aqui, tá? Esse fio também você arremata, tá? Coloca lá por, pra dentro, né, para cá e arremata o fio também. Agora vamos fazer o que o laço para poder costurar aí na bolsa. Para o laço, a gente vai começar aqui fazendo 39 correntinhas. Faço a laçadinha inicial. E aqui eu trabalho as 39 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Feito aqui as correntinhas, eu vou fazer. É, deixa eu medir aqui para você ver. Olha só, olha só. As correntinhas elas passaram um pouquinho aqui da medida da carteira, tá? Mas a gente vai fazer os pontos baixos agora, porque na hora que a gente faz os pontos baixos é, ela tende a encolher um pouquinho aqui essas, essa, esse comprimento aqui das correntinhas, tá? Então, você faz uma carreira aqui de ponto baixo e volta aqui novamente para ver se deu certinho aí para poder costurar é, na medida certa, tá? Então, vamos fazer a primeira carreira e depois a gente volta para medir. Então, como que eu faço? Eu, eu faço a mesma coisa que eu fiz ali. Eu pulo a primeira correntinha, venho na segunda e faço ponto baixo. E vou trabalhando um ponto baixo para cada correntinha aqui até chegar lá no final, tá? Eu vou fazer aqui a minha e já volto para mostrar para você. Olha só, voltando aqui, né? Fiz a carreira toda em ponto baixo. Agora vamos medir aqui se deu certinho. Olha. Para mim, ó, deu certinho aqui na medida essas 39 correntinhas que eu fiz iniciais e os 38 pontos baixos. Aí você vê certinho aí na sua, né, se deu certinho. Então só a partir da primeira carreira de ponto baixo é que a gente sabe se vai dar certo a medida ou não, tá? Então eu vou continuar aqui fazendo as carreiras, tá? Tô na primeira carreira, vou trabalhar Vou trabalhar da mesma forma que eu trabalhei na carteira. Então, eu vou fazer assim: uma correntinha, virar o trabalho. E a partir do segundo ponto, eu venho na laçadinha de trás e faço aqui o ponto baixo. É a mesma coisa, tá? Venho aqui na laçadinha de trás e faço aqui o ponto baixo. Lançadinha de trás e ponto baixo. Então, eu vou fazer aqui as minhas carreiras, tá? Da mesma forma que a gente trabalhou ali e dei volta, né? Até atingir esse comprimento aqui, tá? Atingiu esse comprimento aqui, já está na medida para finalizar. Olha só, voltando aqui, fiz aqui no total de 18 carreiras, tá? Cada divisa dessa separa duas carreiras. Então, dois, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 carreiras. Agora, eu venho aqui e vou medir para ver se deu certinho o tamanho. Olha. Certinho o tamanho aqui. Aí, depois a gente vai fazer assim, né? Para fechar o laço e costurar aqui na lateral. Mas antes de fechar, olha. Fiz aqui, deu certo. Eu vou fazer o acabamento em ponto baixíssimo. Do mesmo jeito que eu fiz aqui, tá? Não tem segredo, é só fazer aqui os pontos baixíssimos é, na volta toda. Fiz o último ponto aqui, venho, entro aqui nesse mesmo lugar e faço aqui o ponto baixíssimo, que é laçar e tirar de uma vez. Vou fazer isso por toda a carreira e fechar esse primeiro ponto que eu fiz com o marcador para a gente dar a volta e finalizar aqui, tá bom? Olha só, voltando aqui, né? Finalizei aqui a parte do laço. Agora nós vamos fazer a parte que fecha aqui o laço, tá? Então, como que a gente vai fazer agora? Vou começar aqui fazendo a laçadinha inicial para prender a linha na agulha. E aqui eu vou trabalhar 20 correntinhas: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Vou trabalhar em cada laçadinha, né? Cada correntinha. Eu vou fazer um ponto baixo. Então, um ponto baixo para cada correntinha aqui de base, totalizando 19 pontos baixos. Olha só, fiz aqui os pontos baixos. Eu venho também com o um laço aqui, né? Fecho aqui e vou medir aqui para ver se fica certinho aqui essa medida, tá? Então, venho aqui, olha. E fecho aqui para costurar, olha. Vai ficar assim. Então, se eu vi que ficou legal, é só continuar as carreiras, tá? Então, sempre tem que medir a partir da primeira carreira de ponto baixo. Agora é só seguir. Igual a gente fez ali nos trabalhos anteriores. Uma correntinha. Só que aqui, olha, não, não vamos trabalhar na laçadinha de trás. Nós vamos pegar as duas laçadinhas, ó. Peguei as duas laçadinhas aqui, tanto a da frente como a de trás, e vou trabalhar o ponto baixo. Trabalhei o primeiro, ó, venho no segundo, ó. Pego nessa laçadinha e na laçadinha aqui de trás o ponto baixo normal, tá? Então é só fazer ponto baixo normal um ponto para cada ponto da carreira. E vou trabalhando até o finalzinho aqui. E chegando aqui no finalzinho, você vai pegar a laçadinha de frente e também a laçadinha de trás aqui, olha. As duas laçadinhas para fechar o último ponto. Fechou o último ponto. Vou fazer uma laçadinha que equivale ao primeiro ponto baixo, e vou para o segundo. E vou trabalhando aqui um ponto baixo novamente para cada ponto. Vou fazer aqui algumas carreiras, tá? E volto com você. Ó, agora é só seguir aqui e voltar algumas carreiras. Olha só, voltando aqui, olha, eu fiz no total de seis carreiras para essa peça. Então a divisa separa duas, dois, quatro e seis. Finalizando a sexta carreira, eu fiz a volta em ponto baixíssimo, assim como a gente fez nos outros trabalhos ali, tá? Finalizou. Agora eu deixei aqui um pedaço grande, né, de linha, para poder costurar aqui na bolsa. Então o que que eu faço? Eu venho aqui, pego agulha de tapeceiro. Último ponto foi esse, né? Eu venho debaixo desse pontinho aqui do próximo, passo a linha para trás, ó. venho para frente e entro nesse anterior, né? Para fazer a laçadinha final. Dessa forma aqui, né? Para ficar bem bonitinho. Agora eu vou passar por trás aqui, ó, por baixo, olha aqui, ó. A linha tá aqui. Eu venho aqui por trás e por baixo para começar a costura. Ó, ficou por baixo aqui. E agora nós vamos fazer aqui o laço. Então, a gente dobra aqui, olha. Na posição aqui certinha, né? Bem aqui no centro. Aí, você vai passar esse laço aqui. E virar aqui pra trás, ó. Vamos arrumar direitinho? Assim, ó. Segura aqui. Vira para trás. E aqui a gente vai fazer a costura. Aqui depois a gente arruma direitinho o laço. Então, como que eu vou fazer aqui a costura? Ó, o fio tá para cá, olha. Saiu daqui o fio, né? Então, eu vou costurar dessa forma aqui, ó. Eu venho, passo aqui por dentro e saio lá do outro lado. E venho costurando. Puxa bem, entro no próximo pontinho aqui e venho aqui também no próximo pontinho e hum. saio para cá. Do mesmo lado que saiu a linha, eu entro aqui no mesmo lado, só que no ponto da frente e vou para o lado de lá e pego o ponto de lá. Sempre assim, do mesmo lado que sai a linha, você entra, só que um ponto para frente. E vem para cá. Aí você vai costurando direitinho, chegando aqui você arremata o fio para o lado de dentro. E aqui você arruma direitinho, né, o laço, porque a gente vai costurar ali na bolsa. Daí a gente vem e vai costurar aqui na parte da bolsa aqui, tá? Então costura direitinho aí e a gente já volta para costurar as laterais. Olha só, agora vamos costurar o um laço aqui na bolsa, né? Eu abri ela, né? Antes de costurar e fechar ela, deixei toda aberta e marquei aqui. Nesse lado aqui, eu já costurei, olha só, ficou bem legal. E agora vou costurar nesse lado aqui. O que, que eu fiz aqui? Eu contei a quantidade de pontos aqui e a quantidade de pontos aqui que tem que ser igual, tá? Contei aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17, dezoito, dezenove pontos. Então, contei aqui, contei aqui pra dar certinho, né? Tá certinho nessa dobra que eu vou fazer aqui, né? Então, ficou bem legal. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui a agulha de tapeceiro, né? para facilitar o trabalho. Vou entrar aqui nesse pontinho... E vou entrar no primeiro ponto aqui do laço, tá? Primeiro ponto dessa, dessa lateral. E venho pra cá, passo para cá. Deixo um pedaço aqui um pouquinho grande aqui, olha, para fazer o arremate depois. E vou costurando aqui, olha. Aqui eu vou entrar no próximo ponto, pegando aqui as duas laçadinhas e aqui também, ó. Vou entrar no próximo ponto aqui, olha, aqui, ó. Que é do ponto baixíssimo. E venho para cá. Puxei aqui, né? Agora vou continuar. Entro aqui, olha. Dentro desse ponto baixíssimo. E desse ponto baixíssimo aqui, olha. E vou passar para lá. É só uma questão de costura mesmo. Ida e volta. Venho por baixo desse. Viro aqui, olha. Venho por baixo desse. E venho costurando. Aqui, pego aqui, e pego lá. Do mesmo lado que sai a agulha, sempre você entra do mesmo lado, olha. A, que sai a agulha, é, olha, saiu a agulha, a linha aqui desse lado, eu entro aqui um pouquinho pra frente. Tá? Não passo a agulha pro outro lado, não, porque senão fica feio, né? Se você, por exemplo, tá aqui e você quer entrar a agulha aqui, vai ficar uma laçada aqui no meio, essa laçada aqui. E não vai ficar legal. Então, sempre entro aqui do mesmo lado... Pra ficar legal aí a costura. Aí, é só seguindo, tá? Segue até chegar aqui, olha, aqui eu já demarquei também pra chegar direitinho aqui, né? Para ficar certinho aqui a costura. Você costura aí tudo, faz o arremate por dentro certinho, e depois a gente volta pra costurar aqui, olha, a lateral da bolsa, tá? Aí, vai faltar costurar essa lateral aqui. Olha só, voltando aqui, né? Costuramos o laço. Agora vamos costurar as laterais. Então, o que que eu fiz? Eu abri aqui, ó, e marquei onde eu vou costurar, tá? Onde eu vou começar a costurar. Certinho aí, mede certinho aí para ver se tá é, na medida certa. E você desce costurando, tá? Da mesma forma aqui, ó. Vamos colocar aqui as duas partes juntas. E vamos costurar. Agora, nós vamos pegar a laçadinha de fora. Olha. Olha, tá marcado aqui, né? Então, vou pegar aqui a laçadinha de fora. Ó, vou pegar aqui a laçadinha de fora. E a laçadinha de fora, lá onde tá o marcador. Aqui. E, e passo pra lá. Pego a laçadinha de fora, onde está o marcador, e passo pra cá. Deixo um pedacinho grande aqui para depois fazer aqui o arremate, tá? Então venho aqui na próxima laçadinha, pego a laçadinha de fora aqui e pego aqui a laçadinha de fora próxima aqui, ó. Venho costurando. Venho aqui e venho aqui. Aí é só seguir costurando, ó. Depois você vai puxar aqui, ó, para ficar certinho a costura. Venho aqui e venho aqui. Venho aqui na próxima laçadinha e vou para a próxima laçadinha lá. Então é só costurar aí até chegar ali embaixo, tá? Chegando ali embaixo, você corta, arremata o fio, tá? E vem costurando aqui outro lado também, tá? costura aí os dois lados olha só voltando aqui né finalizei as costuras coloquei aqui uma etiqueta né para ficar bem legal também coloquei um botão imantado para o fechamento né da bolsa aqui é fácil de costurar é só dar uns pontinhos aqui na lateral dos, do botão né ela ficou com um espaço aqui interno bem grande, tá? Cabe o celular, cabe mais alguma coisinha aqui junto. E ficou assim. Aí, feito isso, está pronto o seu trabalho. E aí, você gostou de fazer esse modelo? É muito fácil e rápido. Não esqueça de postar uma foto lá no nosso grupo do Facebook ou no Instagram e me marcar. Eu vou amar ver o seu trabalho. Beijão e fica com Deus.